Amigo, por favor, cantor. Ora. Amigo, desculpa. Fica a intenção um pouco comida da arma. Desculpa, juro. Não, por baiano não tem comida, manga dela. Não, não, assim, não tem nem comida. Para não começar a inovar. Minha papa é o cuidar de ministro. Comida. Aquilo é manga dele. Amigo, desculpa, anteriante de Deus. Não, nada. Com licença. É, com licença. Aí, o leva só minha alma, boa, minha alma que vai querer, boa. Fica preciso para o papel, me saco, boa. Toca sangue, rapé no grupo, que lora. Contentamento. Kuma, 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 kuna fazia me. Kuma, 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 kuna fazia me. Kuma, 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 kuna fazia me. Gozi, canca, minha alma, canca, boa. Gozi, fome, fome, fome. Já minha alma, né, irmã? Fome, fome, que eu não tenho nada, não com nada. Fome, fome. Fome, oh, fome. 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 Uma papo meio mulher bonita por demais. Se casar, não se bina cedo, me quer assim, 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 assim. Hey!